Oi, crianças, tudo bem? Hoje nós vamos estudar o som da letra M, mas depois da vogal. Vamos também estudar o som da letra N, também depois da vogal. Nós falamos que esses sons são sons nasais. Porque quando nós falamos esse som, nosso nariz treme. Põe o dedinho no seu nariz e vamos experimentar? Colocaram? Vamos lá. O som da letra N depois da vogal faz o som an, en, in, on, Percebam que o N está aqui. Por isso faz esse sonzinho. Põe o dedinho no nariz e fala anjo. Viu como o narizinho treme? Vamos ver mais palavras? Elefante. Com o dedinho no nariz. Vento. Cinco. Onda, mundo. Vamos de novo? Elefante, vento, cinco, onda, mundo. Perceberam que o narizinho vibrou? Que o narizinho mexeu? Vamos ver mais um pouco? Agora nós vamos ver o som da letra M depois da vogal, que faz o som am, em, im, como na palavra ambulância. Nós não falamos ambulância, nós falamos ambulância. A Pro tá falando assim para vocês perceberem o som, tá? Vamos pôr o dedinho de novo no nariz e vamos perceber mais sons? Computador, pudim, ambulância, sim, nuvem, Já pensou se a gente falasse assim? Vamos falar direitinho agora? Computador, pudim, ambulância, sim, nuvem. Gostaram de conhecer o som nasal? O som do M e o som do N? Um beijo e até a próxima!